amigos, bom dia Osasco, bom dia São Paulo, bom dia Brasil. Está começando mais um programa Cantando ao Som da Viola, o programa dos amigos. E nós estávamos aí em ótima companhia, estávamos na companhia do nosso amigo Leitão Lopes e o programa Que Sol Musical. Eu sou o Vicente Reinaldo, está comigo aqui o Titico Caetano e o Ramalho Oliveira, e nós estamos convidando a todos vocês para ficarem conosco até às 11 da manhã. O nosso telefone já está com a linha liberada, é o 3681-1134, 3681-1134, o telefone que mais toca na cidade de Osasco, mas você insistindo vai conseguir e nós vamos ficar muito felizes com a sua comunicação. Bom dia, Titico. Bom dia, Vicente, bom dia, Ramalho, bom dia, nosso amigo Domingos, bom dia, Osasco, bom dia, São Paulo inteiro e todo esse povão maravilhoso que está ligado no programa Cantando ao Som da Viola pela nossa nova difusora. Bom dia, Ramalho. Bom dia, Vicente, bom dia, Titico Caetano, bom dia aos ouvintes do programa Cantando ao Som da Viola, bom dia aos trabalhadores de hotéis e restaurantes, os garçons, os cozinheiros, bom dia aí os trabalhadores de posto de gasolina, os frentistas e todos que estão na sintonia. Trabalhando conosco, sorridente, feliz, o fazendeiro de Mirandiba, nosso amigo Domingos José. Está começando, vamos lá, vamos cantar, né, Titico? Vamos lá, velho. Principalmente em meu lar. A violência no lar está aumentando os volumes, as brigas no casamento, o ataque de ciúmes vão acabando as virtudes da moral dos bons costumes. Eu tenho indagado pra que botar violência num espaço tão sagrado. Quando um casal mal amado consegue se separar, se tem filho fica em dúvida sem saber com quem ficar, e nascem feridas que o tempo jamais consegue curar. Pois só é feliz o lar que tem princípios morais, mas onde tem violência entre os filhos e entre os pais, fecha-se a porta de Deus e se abre a do Satanás. Com violência demais a felicidade cai, a esposa repudia, o homem de casa sai, os filhos crescem frustrados e sem amor de mãe e pai. Os filhos vão para as ruas sem pão
pancada e o bolo da violência e é dividido pra cada. Mamãe não me deu pancada, foi paciente igual Jó. Papai não batia em mim porque de mim tinha dó, mas me ensinou a ser gente e o resto eu aprendi só. Quando o amor vira em pó, o casal se atropela. Por isso é que aconteceu a morte de Isabela, que a violência dos pais foi descarregada nela. O amor é vida bela e a violência se culta. No lar que tem violência, o casal vive em disputa e o filho que nasce nele de nenhum prazer desfruta. Se violência se escuta, o amor perde o critério. Se o homem mata a esposa, o amor perde o império. Um vai morar na cadeia e o outro no cemitério. Eu não digo um impropério na rua nem no meu lar, nem quero matar ninguém pra na cadeia ficar. A cadeia ficou pra homem, mas eu tenho onde morar. Violência é um azar e isso ao mundo eu garanto. Começa jogando praga quem diz que amava tanto, e o que começou com riso termina em rio de pranto. Maravilha, violência nunca. Diga não à violência e diga sim pro amor, né, Ramalho? É isso aí, viu? É isso aí. Nós estamos começando agora, foi aberto o programa aí com a Cestilha, o Baião Cestilha. Nós vamos atender agora já de início e depois vem aí o Ramalho com seus recados e com a música do nosso amigo Calazans, que é muito boa, não pode faltar no nosso programa. Mas nós vamos atender agora o nosso amigo Alberto. Alberto está lá na Liberdade ouvindo o nosso programa e ele quer ouvir Quadrão à Beira-Mar. Titi, pode começar. Eu vou atender Alberto, que é um amigo certo, com improviso liberto e o mais simples linguajar. Na toada do sertão, com a viola na mão, pondo a voz do coração no quadrão da beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo, o quadrão da beira-mar. Alberto, que é meu irmão e que ouve a programação, e com muita satisfação pra ele eu quero cantar. Ele tem tranquilidade e tá lá na liberdade, ouve com felicidade meu quadrão à beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo, um quadrão à beira-mar. De Alberto eu faço esta vontade, que é amigo de verdade, que ama a simplicidade, mora aqui neste lugar. Ele hoje fica rico da maneira que eu fico, e escuta tu e te digo no quadrão da beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo, um quadrão da beira-mar. Com ele eu me comunico e
minha viola e meu sonho é bem singular. A minha toada é bela, meu sonho é Deus quem revela. E a viola eu amo ela no quadrão da beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo o quadrão da beira-mar. Eu acho que a vida é bela e sem ferida e sem sequela. Eu faço a minha tabela pra poder não tropeçar. Boto a viola no peito, vem o verso e eu aceito. E assim canto satisfeito meu quadrão à beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo o quadrão à beira-mar. Eu sempre fui desse jeito, levo a viola no peito, canto sem a buscar defeito na cantiga popular. A arma é meu instrumento, o corpo é meu pensamento e o verso através do vento no quadrão da beira-mar. Beira-mar, beira-mar, o quanto é belo o quadrão da beira-mar. Com muito contentamento, com a verve e o talento, eu olho pro firmamento para poder me firmar. De trabalhar não me privo, a memória é meu arquivo e o verso é meu lema.